Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Rodrigo Lacerda e eu sou da Disque Recuperar. Pessoal, hoje eu estou aqui na bancada com essa placa-mãe, tá? Essa placa-mãe, ela é de um HP 1000, tá? Tá aqui com o processador Core i3, tá? 4 GB de memória. O que acontece, pessoal? O cliente, ele não é daqui da minha cidade, ele me mandou esse notebook. Tá aqui o notebook, é desmontado. Tá? De acordo com ele, pressiona o botão de ligar, acende a luz, mas não liga. Tá? Isso foi tudo que ele me passou, toda a informação que ele me passou. Tá? Vou mostrar para vocês aqui o sintoma. Ó, vou ligar minha fonte de bancada. Minha fonte fica assim, ó. Normal, tá? Vou pressionar o botão, ó. Nota que aqui já tá com a luzinha ligada, ó. BIOS tá ok, né? Não pode dizer que a BIOS tá 100%, mas tá acendendo a luz. E aqui, ó, quando eu pressiono o botão, a luz pisca. Não sei se vocês conseguiram reparar. Deixa eu tentar de novo com a outra mão. Ó, a luz agora ficou piscando. Intermitente, né? Hora ou outra vai dar uma piscada, ó. Aqui também dá uma piscadinha. E aqui, ó, fica desse jeito na fonte. Tentando ligar, mas não consegue, ok? Bom, pessoal, primeira coisa, quando eu estava desmontando esse notebook, eu já vi que ele foi remontado totalmente estranho, tá? A placa Wi-Fi, ela estava solta lá dentro. Tá? Tinha parafuso aonde não deveria ter, e aonde deveria ter não tinha parafusos. Então, assim, eu já comecei a perceber que ele já tinha levado esse notebook, tá, para alguma outra assistência. Infelizmente, essa outra assistência não tinha muito conhecimento, tá? Note que essa placa, eu não sei se vocês conseguem ver, essa placa geralmente ela é vistosa, ela é brilhosa, ela brilha. Aqui não, aqui ela tá uma placa esquisita. Não sei se vai pegar aí nas imagens, tá? Aqui do lado de cá ela tá, ó. Aqui ela tá brilhosa. Ela é uma placa bonita, tá? Mas, se você notar de cá, quando eu abri ela, eu achei ela uma placa mais fosca, tá? O brilho que tá dando aí é o brilho da minha luz, mas essa placa ela tá fosca. Pessoalmente, quem pegar a placa vai ver. Uma outra coisa que eu notei é que os componentes, esse componente aqui, ó, ele está bastante oxidado. Tem uma parte que está bastante oxidada. Esse aqui, então, nem se fala, tá? Aí fui dando uma olhada, né? Fiz aquela análise primeiro, visual, né? Para poder ver se visualmente a gente encontrava alguma coisa, tá? Que é a primeira coisa que a gente tem que fazer. Geralmente, pessoal, quando a placa liga e dá essa piscada e desliga, é relacionado à linha secundária, tá? Não à primária. Então você não tem nem que sequer procurar ali se tem 3 volts, se tem 5 volts na placa. Claro que tem, porque se você está pressionando o botão e ela está tentando ligar e depois desliga, é porque é na secundária o problema, tá? E geralmente, quando isso acontece, quando ela tenta ligar e desliga, na grande maioria das vezes, o problema está em algum CI, tá? Vocês podem procurar aí os PU ou U, né? Na verdade, os U da placa, tá? Que é relacionado aos CIs. Mas aqui, pessoal, uma coisa que me chamou bastante atenção nessa placa foi esse ponto aqui. Quando eu desmontei, que eu tirei a parte de cima aqui, ó, do teclado, ele fica assim, né? Quando eu tirei a parte aqui, ó, essa tampa, eu já olhei para cá e já achei muito estranho. Deixa eu apagar a luz. Deixa eu ver se fica melhor. Tomara que esteja pegando aí. Não sei se vocês conseguem ver, tá escuro aqui, ó. Tá? Tá bem escuro essa parte. Tá? Ela tá mais escura que as outras partes. O problema é que na câmera às vezes não pega o que a gente consegue ver a olho nu aqui, mas talvez dê para pegar aí, tá? Do outro lado, nós temos a PCH. Ok? Agora vamos ver se eu consigo mostrar isso na câmera para vocês. Deixa eu ver se ligar a luz vai ficar melhor, né? Mas olha só o que que aconteceu, pessoal.
Não sei se aí vai pegar, tá? Espero que sim, espero que esteja pegando. Aqui tem uma bolha nessa PCH, tá? Acho que depende muito da forma com que eu coloco aqui, ó. Não vai dar para pegar. Uma pena. Mas aqui, ó, tem uma bolha, tá? Aqui formou uma segunda bolha. Aqui tá, tem uma segunda bolha, aqui também tem uma bolha. E aqui tem micro bolhas, tá? Que nem precisa de olhar pelo microscópio, olhando pela lupa já dá para ver, tá? Resumindo, pessoal, eu acredito que a outra assistência que ele levou, olha só, usou essa pasta branca, que não é nem a pasta recomendada, mas a outra assistência, eu acredito que ela esquentou o chip do lado de cá. Ela não esquentou diretamente aqui, ó. Por que que eu acho que ela não esquentou diretamente aqui? Porque se ela tivesse esquentado diretamente aqui, essa parte vermelha, vocês conseguem ver essa parte vermelha aqui? Ela estaria marrom, tá? E ela está vermelha. Ela não está vermelha viva, mas ela está vermelha, tá? Quando você trabalha com BGA, que você tem que tirar esse negocinho vermelho aqui, que é um saco, você esquenta, ele fica marrom, tá? Então, quem trabalha com BGA aí já vai saber disso. E aqui, ó, eu acredito que foi esquentado aqui. Mas esquentou tanto que esses PCHs, eles são muito, muito delicados, tá? Que chegou a fazer a bolha aqui. E esse PCH é um U, né, pessoal? É um CI, né? E a placa precisa dele para poder estar ligando, né? Claro, né? Sem isso não vai ligar. Então aqui ficou uma dica de análise, tá, pessoal? Para vocês aí, infelizmente, aqui não vai dar reparo, não tem como dar reparo, tá? Quando eu vi aquela bolha lá formada na PCH, eu já desisto, tá? Quando acontece isso aqui, eu já sei que já não vai dar mais certo, ok? Aqui eu não faço mais BGA, não trabalho mais com BGA. Então aqui, infelizmente, para o cliente, é somente outra placa. Em outro vídeo eu falo o motivo que eu não trabalho mais com BGA, ok? Pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa análise. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Quem gostou, deixa o like. Quem não gostou, pode deixar o dislike. Mas não se esqueça aí de se inscrever no canal, marcar o sininho para que toda vez que sair um novo vídeo você seja notificado. Um grande abraço e até o próximo vídeo.